Olá, crianças! Vou começar falando uma parlenda para vocês. Fui passar na pinguelinha, chinelinho caiu do pé. Os peixinhos reclamaram. Fum, fum, que cheirinho de chulé. Agora, todos atentos com a chamada. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa da Alice que não soube remar. Foi por causa da Ana Vitória que não soube remar. Foi por causa da Ana Cecília que não soube remar. Foi por causa do Arthur que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Alice do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Ana Vitória do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Ana Cecília do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Arthur do fundo do mar. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa do Bernardo que não soube remar. Foi por causa do Benjamin que não soube remar. Foi por causa do Felipe Gabriel que não soube remar. Foi por causa da Isis Valentina que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Bernardo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Benjamin do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Felipe Gabriel do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Isis Valentina do fundo do mar. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa do Lucas Rodrigo que não soube remar. Foi por causa do Luiz de Pietro que não soube remar. Foi por causa da Lívia que não soube remar. Foi por causa da Maria Alice que não soube remar. Foi por causa da Melissa que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Lucas Rodrigo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Luiz de Pietro do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Lívia do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Maria Alice do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Melissa do fundo do mar. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa do Pedro Gabriel que não soube remar. Foi por causa do Samuel Henrique que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Pedro Gabriel do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Samuel Henrique do fundo do mar. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa das crianças que não souberam remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava as crianças do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava as crianças do fundo do mar. Aí, todos ficaram atentos. E agora até segunda-feira. Tchau, tchau.